Atenção! Foi dada a partida para o quinto par do programa. Iglu largou com o corpo de atraso. Jet 7 toma ponta, livrou meio corpo, um corpo inteiro de vantagem. Curuça corre em segundo, revisou. Aparece em terceiro, Harley Davidson corre em quarto. Em quinto, quando eu passar, em último corre Iglu. Assis Comedores passa da primeira para a segunda metade da reta oposta. E na ponta, Jet 7 mantém 2 e 3 copos de vantagem para Curuça correr em segundo. Revisou, corre em terceiro, Harley Davidson em quarto. Assim vão terminando a reta oposta e Jet 7 tirou na frente 3 e 4 e 5 copos de vantagem ao entrarem pela variante. Jet 7 mantém boa folga de 3 e 4 copos de vantagem. Curuça corre em segundo, revisou lá por fora, próximo em terceiro. Harley Davidson corre afastado em quarto. Assim passam da primeira para a segunda metade da variante. Jet 7 mantém um corpo sem luz de vantagem. Curuça vai encostando em segundo, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Jet 7 virou na frente, mantém pequena vantagem. Curuça avança por fora, vai tentando e vai tomando a ponta. Livrou cabeça, pescoço, meio corpo de vantagem. Revisou, tenta avançar por fora na luta pela segunda colocação. E Curuça com jockey quieto, tranquilo, olhando por debaixo das pernas, tirou 2 copos de vantagem, revisou, avança por fora sobre Jet 7, tenta e toma a segunda colocação na ponta. Curuça mantém 2 e 3 copos de vantagem para revisou, correndo em segundo. Curuça revisou, cruza a faixa final. Primeiro Curuça, segundo revisou, depois Jet 7, quando eu passar, e os demais. Vamos aguardar.